Aleluya,
todo, yo te amo todo. Dios es bom, Dios es bom, yo te amo todo, yo te amo todo. Dios es bom, Dios es bom, yo te amo todo, yo te amo todo. Dios es bom, Dios es bom, yo te amo todo, yo te amo todo. Dios es bom. Família a todos, amém? E agradeço o Bolsonaro também,
um amigão meu, sempre nos ajudou e está sempre conosco, amém? Igreja! Quem quer levar o prêmio para casa? Quem quer levar o prêmio para casa? Então vamos dar um grito dele! Eu vou levar! Uma salva de palmas aqui para o pastor Antônio. Muito obrigado, Pai de São Rafael. Inscreva-se no nosso canal e fique sabendo das nossas atualizações. Inscreva-se no nosso canal. E fique sabendo das nossas atualizações.